Olá pessoal, sou Marcos Garcia Neira, professor da Faculdade de Educação da USP e membro do Grupo de Pesquisas em Educação Física Escolar. É um coletivo composto majoritariamente por professores e professoras que atuam na educação básica, realizam experiências pedagógicas e produzem conhecimentos sobre a perspectiva cultural da educação física, também chamada currículo cultural ou simplesmente educação física cultural. Recebi com alegria o convite da professora Adriana Gerês, da Escola Superior de Educação Física da Universidade de Pernambuco, para participar de um projeto intitulado Leituras Comentadas em Tempos de Pandemia. A ideia é abordar de forma sucinta os resultados de pesquisa que tenham sido recentemente publicados. Escolhi conversar com vocês a respeito deste trabalho, que foi publicado na revista E Currículum, do Programa de Pós-Graduação em Currículo da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, a PUC São Paulo. Este é um produto de uma pesquisa um pouco maior que abordou, mais especificamente, como que os professores e professoras que atuam no currículo cultural da educação física abordam as diferenças. No desenvolvimento da pesquisa, percebi que os professores tratavam de forma bem específica os conteúdos da educação física. E, como todos sabemos, né, em muitas obras os conteúdos são tratados de forma bem ampla. Para muitos autores e autoras, as brincadeiras, as danças, as lutas, as ginásticas e os esportes são conteúdos. Na perspectiva cultural da educação física, vocês verão que conteúdo é outra coisa. Bom, neste recorte da pesquisa maior, o nosso objetivo foi identificar os conteúdos do currículo cultural da educação física e um segundo objetivo, identificar como esses conteúdos são abordados nas aulas. Para tanto, nós analisamos 17 relatos de experiências com o currículo cultural, experiências que foram realizadas no ano de 2017 e no ano de 2018. É importante dizer para vocês que essa prática, né, de registrar o que vem sendo realizado nas aulas e depois, né, montar um texto que nós, com base na literatura, chamamos de relatos de experiência, ou montar um vídeo ou um texto acompanhado com imagens, é uma prática adotada pelo Grupo de Pesquisas em Educação Física Escolar desde a sua fundação em 2004. E se vocês entrarem no site do grupo, vocês verão que há vários relatos de experiência. Esses materiais, eles promovem ao professor ou a professora que os produz, promove uma nova leitura sobre a própria prática. Eles também servem para disseminar a proposta, para tornar a proposta conhecida por outros colegas. Eles também se tornaram objetos de pesquisa e eles têm sido utilizados com alguma frequência também em cursos de formação inicial ou formação continuada. Então, vale a pena você entrar no site, conhecer esses relatos, conhecer os materiais que nós analisamos. Vale a pena você ler esses materiais e, quem sabe, né, chegar a conclusões distintas destas que nós vamos apresentar através dessa pesquisa. Nós trabalhamos, na perspectiva cultural da educação física, nós trabalhamos com as teorias pós-críticas. E nós, neste estudo, nós recorremos à noção de linguagem do pós-estruturalismo. Então, ao contrário, né, de outras formas de entender o papel da linguagem, né, que concebem a linguagem como forma de representação da realidade, no pós-estruturalismo a linguagem ela é uma forma de produção da realidade, e nós também trabalhamos com a noção de diferença cultural adotada pelo pós-colonialismo. O pós-colonialismo entende que a diferença ela é produzida discursivamente, o pós-colonialismo entende que a diferença é um resultado de relações de poder. Então, nós, ao analisarmos esses 17 relatos de experiência que tematizaram práticas corporais as mais diversas em vários segmentos da educação básica, seja na modalidade regular, na modalidade de educação de jovens e adultos ou na modalidade profissionalizante, nós percebemos que houve um rompimento com as concepções modernas de conhecimento e também um rompimento com as concepções modernas de atividade de ensino. Como vocês sabem, a escola é uma criação da modernidade, a escola preza por um tipo de conhecimento que também é uma criação da modernidade, que é o conhecimento científico. Nós percebemos, ao analisar esses relatos a partir das teorias pós-críticas, que a noção de conhecimento ela é outra. O professor e a professora que atuam no currículo cultural da educação física trabalham com outros conhecimentos para além daqueles dos conhecimentos científicos.
Os conhecimentos científicos são relevantes, os conhecimentos científicos são argumentos importantes para explicar a realidade. Mas só eles não basta. Há também outras formas de conhecimento que também aparecem como conteúdos nas aulas culturalmente orientadas. E aquele formato tão conhecido de realizar as atividades de ensino na educação física, que são concentradas prioritariamente, né, na apresentação de uma determinada execução motora ou apresentação de uma determinada prática corporal, e a realização dessa execução motora ou a execução motora propriamente dita ou a repetição dessa prática corporal com o objetivo de tornar as pessoas lá hábeis ou com o objetivo de tornar as crianças, jovens e adultos da educação básica pessoas virtuosas naquela prática corporal, ela diverge bastante, ela se alinha, né, a uma concepção, a uma pedagogia moderna, mas ela diverge bastante das pedagogias que agora têm lugar na pós-modernidade e das pedagogias e da pedagogia cultural da educação física. Nós constatamos que os conteúdos, eles são discursos, eles são produções discursivas verbais e não verbais, alusivos às práticas corporais. Nós passamos a perceber, ao analisar esses relatos de experiência, que os conteúdos das aulas, eles são tudo aquilo que se diz ou se faz nas práticas corporais e tudo aquilo que se diz a respeito também dos seus praticantes. Então, o hino de um clube de futebol, isso é um conteúdo do currículo cultural da educação física. Uma forma de fazer aquela manifestação é um conteúdo da educação física. Aquilo é trabalhado. Uma explicação que uma criança oferece, uma explicação que uma pessoa que é convidada a ir até a escola para falar sobre a prática corporal com os estudantes, a explicação que ela oferece, etc. Tudo isso que perpassa as aulas de educação física, culturalmente orientada, se torna conteúdo daquelas aulas. Então, a noção de conteúdo, ela se amplia, ela diverge daquela ideia de uma exclusividade dos conhecimentos científicos ou dos conhecimentos valorizados por um determinado grupo social, e ela se amplia e ela se diversifica com a circulação de outros conhecimentos. Então, com isso, a própria noção de cultura corporal, ela se modifica. Cultura corporal passa a ser, portanto, toda a produção discursiva, verbal ou não verbal, alusiva às práticas corporais e às pessoas que delas participam. E as situações didáticas, elas deixam de ser, no currículo cultural, elas não são mais aquelas centradas na execução motora, aquelas centradas na prática propriamente dita, né, das manifestações culturais corporais, e elas se tornam experiências pedagógicas que problematizam as narrativas hegemônicas, ou seja, problematizam os discursos sobre as práticas corporais, e também situações didáticas que desconstroem as representações pejorativas. Então, ao analisar os relatos de experiência, a gente se deparou com professores e professoras que estão muito preocupados, muito preocupadas com a desconstrução daquela maneira de produzir as práticas corporais que é defendida por determinados setores da sociedade, sobretudo por setores hegemônicos. Nós nos deparamos também com professores e professoras que problematizam aquela forma de explicar aquelas práticas corporais que, às vezes, são tidas como menos importantes, menos relevantes e que não se tratam de práticas corporais com grande visibilidade. Então, os professores e professoras culturalmente orientados, eles elegem como temas, além das manifestações mais conhecidas, eles elegem temas culturais, ou seja, práticas corporais pertencentes a grupos sociais diversificados, pertencentes a todos os grupos sociais. Esses temas são tratados com a mesma seriedade que aquelas práticas corporais hegemônicas, mas esses professores adotam encaminhamentos pedagógicos, ou seja, criam situações didáticas em que determinadas representações são desconstruídas e que determinadas narrativas são problematizadas. Ou seja, há uma preocupação bastante singular com essas questões. Os efeitos disso no currículo cultural nada mais é, os efeitos nada mais são do que a valorização dos direitos às diferenças com vistas a formar um sujeito solidário. Então, o que nós percebemos é que essa eleição de temas que advém do patrimônio cultural corporal dos grupos minoritários, a problematização das narrativas
que circulam a respeito dessas práticas corporais e desses e dos seus representantes. E a desconstrução de representações pejorativas corroboram uma ideia de sociedade mais democrática, corroboram a formação de pessoas que valorizam as diferenças. Esta pesquisa nos ensina que, se nós perpetuarmos uma prática pedagógica concentrada nas práticas corporais hegemônicas, concentrada nos discursos hegemônicos, concentradas numa visão de sociedade estabelecida pelos grupos que têm mais poder, nós pouco contribuiremos para a construção de uma sociedade mais democrática. Para construir uma sociedade democrática, a gente precisa de cidadãos e cidadãs que valorizem as diferenças, que entendam que outras manifestações corporais são tão legítimas quanto aquelas que eles apreciam, que entendam que toda produção discursiva sobre as práticas corporais e sobre seus representantes nada mais é do que uma construção social e que é baseada em determinadas relações de poder. Ou seja, né, colocando em termos bem práticos, uma prática corporal que é tida de forma pejorativa num determinado momento e para um determinado grupo pode não sê-lo em outro momento e para outro grupo. Então, é importante que as crianças, jovens, adultos e idosos que frequentam a educação básica reconheçam como que se dá esse processo de produção dos discursos que negativam as práticas corporais e as pessoas que delas participam, assim como é importante que eles entendam também como se dá o processo de exaltação exaltação de determinadas práticas corporais e o processo de construção dos discursos que exaltam certas práticas corporais e as pessoas que delas participam. De forma bem sucinta, é esse o resultado do nosso trabalho, é essa a apresentação da nossa pesquisa. A gente convida todos vocês a lerem o artigo e ficamos aí à disposição através, né, do site do grupo, através do nosso canal no YouTube e através também das redes sociais. Um abraço a todos e todas.